Pedro fazendo a nossa fogueira, né, Pedro? É. E é de São Pedro hoje. É de São Pedro. Não falando pra aqui, né? Essa... Aqui, ó. Temos? Botou? Aqui, ó. Bate aqui, ó. Não, peraí, eu vou melar o resto. Deixa eu melar primeiro direito. Temos. Fechou, fechou. Senão o vídeo fica longo, seu Pedro. Aqui, ó. Não, ele vai zoar comigo. Chega. Ai, né? Cadê a mão, É Lucas? brincadeira uma coisa dessa? Chega a outra. Não, chega, rapaz.